Fala pessoal, Ramon Pica-Pau aqui, e nesse vídeo continuando a nossa série de Master Liga com o Flamengo. No vídeo passado fizemos 3 jogos, 2 pelo Brasileirão contra o Fluminense e contra o Botafogo, e também fizemos o último jogo da chave contra o Velasquez pela Libertadores. Se você perdeu o vídeo anterior, eu vou deixar passando aqui no card. E no vídeo de hoje, continuando o Brasileirão, iremos enfrentar o Bahia e o Vasco da Gama. E como no vídeo passado conseguimos a classificação, agora vai ser a fase de mata-mata da Libertadores e já vamos estrear contra o Racing Club. Rapaz, agora o bicho vai começar a pegar, hein, mano? E os nossos reforços vão chegar só no meio do campeonato? A gente comprou 2 atacantes lá, né? Nossa senhora, velho. Cara, eu vou ter que deixar o Léo Pereira aí pra baixo mesmo. Não tem jeito, mano. Vamos que vamos. Vamos embora. Boa noite a todos vocês. Boa noite. É um prazer estarmos juntos em mais Arena uma Fonte transmissão. Nova. Parece que alguém esqueceu de combinar vamos com embora, a mano. Do tempo que hoje teríamos... Ô Pedrão. Boa, Pedrão. Gol! Cansado demais, cara. Tá maluco, cara. Porra, o Pedro é muito ruim, cara. Ele é isso aí, ó. Mas ele não consegue fazer nem isso. Não consegue fazer nem o pivô dentro da área ali. Não consegue dominar a bola, cara. Porra. Freud, mano. Cara, o Pulgar aí, ele sobe muito, cara. Olha como a troca de passe é muito lenta, cara. A troca de passe é muito lenta, cara. Você dá o comando, ele saiu, pensa pra tocar. O time pressionou nos últimos minutos e abriu o placar. Um minuto de acréscimo. Acabou a cara, bola aérea nessa minha zaga aqui, velho. Bola aérea nessa minha zaga aqui é só por Deus, cara. A maluco. Não é possível, cara. Nós demos um chute e um gol. 1-0 e nada. Zica do caraca, velho. Sai, Zica. Tem que manter a seriedade, o foco, a intensidade. Vamos, flecheiro, flecheiro, troca, cara. Olha a chance. Toma. Gol! Toma, meu goleiro, joga a luva lá. Ô, velho, flecheiro troca, mano. De vantagem. Eu dei o chute, a bola soprou pro Bruno Henrique, a flecha não foi. Olha lá. Peso, com força, curva. Quando se faz um gol como esse, meu Deus. Toma esse DR2 aí, ó. Exatamente isso que ele quis fazer, foi sem querer. Foi um golaço, tá valendo. Aí é matador, né, velho? Ó, a curva que a bola faz é bonita, né, velho? Camisa 27. Nossa. Esse aí, o My Club era... Isso! Sobrou a bola ali, era R2, era caixa. Meio gol. Camisa 38. Vai marcar! Teremos uma vamos, vamos, vamos! Olha isso, cara! Não consegue tirar a bola dos caras, velho! Perdeu essa! Ah, não consegue tirar a bola dos caras, mano! Vai quebrar o pé aí, tio! O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo! Rapaz do céu, o flecheiro não troca, mano! Algum comentário sobre golaço do Bruno, hein? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória. Toma. O Internacional ganhou de novo. Ah, mano, Internacional é Freud, mano. Subimos pra quarto. Diminuímos um pouco, né? Estamos com 6 pontos só atrás do Internacional. A gente empatou muito, cara. Agora é ganhar mais umas 2, 3 aí e torcer pra eles perderem, né? Um novo time, o Astro. É, colocamos ele pra jogar, né? O Pedrão quer jogo. Vamos embora. A bela cidade do Rio de Janeiro é mais uma vez palco de um clássico de estádio do Maracanã. Vascaínos em casa, hein? Se bora. Enfrentam mais uma vez hoje, tentou a metida de bola. A posição é muito boa. Acertaram mentira, ele cara. Pênalti. Ah, mentira isso aí, cara. Que beleza, ah, mentira isso aí, cara. Ah, mentira isso aí, mano.
Mentira isso aí, velho. Defesaça de Santos. Foi um verdadeiro presente para o goleiro. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Cara, ao mesmo tempo que o jogo é legal, ele é ruim, né, mano? Ao mesmo tempo que o jogo é bom, ele é ruim, cara. Nossa, demos um chute pro gol. Olha que beleza. Vamos trocar essa formação aí, cara. Trocar essa formação pra ver se abre um pouco mais, porque ele não tá conseguindo fazer nada, não. Tá marcando em cima os adversários. Eles fazem isso, Milton, porque sabem que os caras com espaço jogam. Tem muita velocidade. Emendou! Boa, que golaço! Golaço! E o time abre o marcador no segundo tempo. Três dedos. Rapaz, que jogo enroscado, cara. Tá louco, mano. Lance para revermos muitas vezes. Consegue um bate-bate, um tromba-tromba da estrela do caramba esse jogo aqui, velho. Aí você vem, você dá um jogo de corpo no cara, o juiz dá falta. O outro vai, quebra sua perna. Minutos do segundo tempo pelo jogador. Camisa 27. Bolão, hein, mano. Eu achei que ele ia bater de canhota lá na... Que saça de o novo. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Aqui não dá pra você fazer igual o FIFA, você bater de primeira. Está inaugurado. Recebeu o passe. Que bolão, Arrascaeta. Ah, o Gabriel não gosta, cara. Precisa controlar o jogo até o fim. Ah, louco, maluco. Nossa, 1-0 magro. Um jogo feio do caramba, velho. Alô, cara. Não importa um jogo se feio. Mal ou não. O que interessa são os três pontos. Meio, maior, o overall maior aí é 80, né? Você gostaria de comentar, é isso aí, meu brasileirão. É isso aí, meu, velho. Ó, o Inter perdeu. Oh, glória. Aí, ó. Três pontinhos só, hein? É isso aí, mano. Agora é que nem eu falei pra vocês. Tem que depender dos caras agora. Depender dos caras pra tropeçar pra gente poder ir, né? Chegar nos caras de novo. Agora o bicho vai complicar, hein? É, tem as ofertas aqui, né? Palmeiras e Atlético Mineiro. Vamos para a Libertadores. Tá todo mundo bem? Como tá? Teoricamente, né? Isso aí, mano. Vamos começar com a 4-3-3. Qualquer coisa a gente troca. Bora. Olá, amigos. Que bom ter vocês com a gente nesta transmissão. Presidente Perão. É o cilindro. Bora. Vou botar o cara pra correr. O Alan. Dá. A metida de bola. Ô, Pedrão. Chutou. Pedrão, você não gosta de fazer gol, velho. O C e o Gabriel aí, pode dar a mão e sair andando, vocês dois. Todo mundo achava. Belo drible, enganou a marcação. Arrascaeta. Arrascaeta. Ah. Olha isso. É, isso aí não é falta, né? Berço, é verdade, aí você chega desse jeito no cara lá, o que a gente dá falta. Passa. Pedro. Boa. Vem a batida. Aí, ó. Dá pro... O Arrascaeta que ele faz. É isso aí. É isso que eu quero que vocês façam, cara. Faz o pivô, segura pro Arrascaeta ou o Bug passar. É tão difícil fazer isso, cara. É tão difícil fazer isso. Mas vocês não conseguem fazer, cara. Tomou peia desde o começo da série. Porra, cara. Tão simples, cara. É isso que eu preciso. Dá no Pedrão. O Pedrão domina, gira. Pronto. Pronto. Cansa de fazer gol assim. Cansa de fazer gol assim. Ah, louco, mas não consegue fazer, cara. Agora vai. Bora. Vamos. Mais um. Tentou o passe. Nossa, Gabriel, você. Cara do céu. Não dá, Gabriel. Você e o Pedrão aí, pode dar a mão e sair andando vocês dois mesmo, velho. Caraca, velho. Como que consegue, cara? De Arrascaeta. A metida de bola pela direita. Olha que cruza. Ah, acréscimo, né, velho? Acréscimo é isso aí.
Ou você faz ou você toma. Você vai chutar, vai fazer gol de bunda, de costa, de tudo. Ou você vai tomar ou você vai fazer. Muitas vezes cara, o Gabriel, hoje, nossa, o cara, é o cansado demais, cara. Todos passaram a atacar e fizeram cansado bola, demais. Um belo gol. Bolado demais. Ah, louco, tio. Ó, o Bruno subiu sozinho, velho. O outro parou. O zagueiro que tá acompanhando ele parou. Entendi nada. 2-0. E o juiz aponta o centro de campo. Tá, né? Termina o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Bora, você pode ter que se time aí. A família inteira grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Cabeça pro time dele, pro placar do adversário. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Tá louco, o time acho que acordou, né? Conseguiu uma vitória muito importante. Começou a acordar o time, tá louco. Para garantir uma vaga para a próxima fase. Já 5 chutes pro gol, velho. Com aquela bola na trave do cara lá. Isso é louco. Vamos ver. Atlético Paranaense. É 2 jogos, né? Ida e volta, né? Palmeiras meteu 4 no Corinthians. Internacional perdeu do Peñarol. Aí, Internacional tá... tá arregaçando no Brasileiro e chega aqui no, na coisa e não consegue jogar. Ganhamos 2-0. 2-0. Atlético Mineiro empatou. É isso, mano. Ó os velhos Sarsfield. Bom, galera, finalizando aqui mais um vídeo de Master Liga. É isso, mano. Conseguimos ali subir mais um pouquinho na tabela, né? Estamos apenas 3 pontos do Internacional. É isso que eu falei pra vocês. O Internacional aqui no Brasileirão tá arregaçando. Aí chega lá na Libertadores e não consegue jogar. No próximo vídeo, vamos pegar ele. A gente tem que ganhar dele pra pelo menos empatar ali, encostar nele, né? Ou ele perder nessa rodada e empatar na rodada do Palmeiras ali, pra gente poder já voltar pra liderança, né? Gostaram do vídeo? Deixa o like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal, clique no sininho aqui embaixo, selecione todas, se vocês não ficam de fora de nenhuma novidade. E também verifique sua inscrição aqui no canal. Valeu, galera, grande abraço e até a próxima!